da operação de guerra. É. Faz uma operação de guerra. Existe um gasto tremendo com polícia, bombeiro, guarda, com todos os órgãos de segurança pública para poder a pessoa frequentar a praia, e ainda assim ela corre o risco de ter o bem furtado. Já tem as ocorrências. Já tem as ocorrências, diversas ocorrências aí. Entendeu? Haja vista aí, a guarda vem representando bem nesse cenário aí, frequentemente apresentando diversas ocorrências em delegacia, dentro do limite, né? Por trabalhar desarmado, ainda dentro do limite das atribuições ali, vem fazendo, desempenhando um ótimo papel. Então, voltando para aquilo ali, existe uma legítima defesa dentro da cabeça dele. É chamado isso no direito, chamado de legítima defesa putativa. A legítima defesa existiu só na cabeça dele. Entendi. Porque ele imaginou que fosse ser atacado. Ele imaginou que fosse ser atacado. Com certeza ele não queria atirar no vizinho. Ele não ia querer atirar no vizinho. Dele, mas aí a gente está vivendo numa sociedade tão louca e tão doente que agora o apontamento é que o cara era negro, que o cara não sei o quê. Eu cheguei a escutar na televisão falar, se ele visse que era um branco, ele não atirava. Olha só, cara. Chegaram a vincular isso. Aí eu te falo. Agora na Avenida Brasil, morreu um soldado da Polícia Militar negro. Tu viu essa repercussão? Como tem quando é outros? Por quê? Por causa da farda. A farda já tá mostrando uma negatividade, porque nem o próprio ser humano que está atrás dela, as pessoas já respeitam mais. Por quê? Porque ele estava vestindo a farda. Agora, se ele não tivesse vestindo a farda e não fosse policial militar, hoje ele estavam vitimizando tudo porque o cara morreu, tomou um tiro. Imagina se não fosse ele, se fosse outra pessoa na calçada que fosse negro que tomasse um tiro. Cara, mas eu acho que faz sentido. Como é que eu vou falar isso? Não é porque... Sabe o que acontece? São tantos episódios de pessoas negras que sofrem, que os caras estão, se defendendo, entendeu? Sim. Você tá entendendo o que eu quero dizer? Porque, tem esse caso do rapaz que apanhou lá no quiosque, apanhou até morrer, o cara morreu de tanto apanhar, cara. Asfixiado, na verdade, ele morreu por asfixia, né? O rapaz deu um triângulo nele, fechou o triângulo até ele desmaiar. Depois de desmaiar, ainda ficou com 8 minutos com ele segurando. Aí. Ou seja, não tem como sobreviver. Ele prendeu o ar do cara e o cara, depois de desmaiado, ainda ficou segurando. Ainda não teve como circular a oxigenação. E o outro ainda ficou dando paulada nele. Caraca, ou seja, mas aí vamos mais lá. Mais uma prova de que estamos vivendo uma sociedade doente. É, a gente tá doente, cara. Tá todo mundo no trânsito, cara. O trânsito é violento. Nosso outra, é importante, foi até importante tu falar isso. As pessoas não estão evitando. Não estão tipo assim, meu irmão, deixa esse cara falar sozinho, vou embora. Isso aí. Não, tá, não existe isso. É, meu irmão, e qual foi, irmão? E se tiver armado, vai meter a mão, o outro vai meter a mão. Entendeu? Cara, há pouco tempo agora aqui na Vida Brasil também, aqui em Irajá. O cara matou o colega, segurança também, viu? O cara é Vig, porque o cara não fazia rendição no horário, irmão. Encheu o cara de tiro, mano. Pra tu ver onde tá. A gente até fugiu um pouco do assunto agora, a gente tá falando de morte, mas pra tu ver a cabeça do ser humano, a raiva do ser humano. Doente, cara. Então, pô. E a gente não tá percebendo. A gente tenta. Outro dia eu tava ali na Luther King, indo trabalhar. Aí eu tô sentado, eu ando com a minha arma, né, embaixo aqui da perna. E eu tô aqui. Aí daqui a pouco eu tô vendo o coroa querendo passar, aí eu tô só esperando ele. Só que não dava pra ele passar. Aí eu fui, acelerei mais um pouquinho pra dar espaço pra ele passar por trás. Pô, ele ficou puto que não deixou eu passar ali pra frente. Pô, ele ficou ali, eu tinha que ver ele me olhando, cara. Eu falei, pô, esse coroa vai me meter a porrada, mano. Aí. Esse cara vai me pegar. Olha, ele ficou problema assim, que ele ia arrumar pra vida dele, ele, cara. Ficou assim, coroa, coroa mesmo, não é? Coroa. Aí ficou assim, pô. Eu falei, tá tudo bem, chefe? Tá tranquilo? Aí ele, porra, extensão aí. Aí eu falei, pô, meu irmão, vai lá. Agora, eu armado, imagina, eu pego, puxo a arma, como muitos fazem. Vai esculachar o cara, que também eu acho que não é o certo. Eu acho que tem que fazer mais, cagar mesmo. Tem que cagar, porque senão tu vai tirar a vida de alguém, ou tu vai tirar a tua vida, ou você vai perder a tua liberdade. De alguma coisa ou outra. Porque, irmão, eu não existe puxar arma pra...